reconhecível da parte da artística, mas depois uma segunda parte que retificou e conseguiu uma vitória justa, a terceira vitória consecutiva neste campeonato de futebol 1. No final acho que acaba por ser uma vitória justa. De qualquer maneira, referiste bem que a nossa primeira parte não foi ao nosso nível, também muito por mérito do Ismael, que veio com a lição muito bem estudada, sabia, nós somos de equipas que nos conhecemos muito bem uma à outra, e o Ismael na primeira parte foi claramente superior a nós, e depois na segunda parte também o Ismael teve vários infortúnios no jogo, lesões, jogador cartões vermelhos, e pronto, isso acabou também um bocadinho na segunda parte. O fator físico também, na minha opinião, também fez-se notar, e nós estivemos sempre por cima na segunda parte, defendemos melhor, jogamos melhor, e no final a nossa vitória acho que não tem discussão, embora se calhar estes números não sejam os mais justos para o Ismael. Sim, realmente foi um pouco no seguimento desses comentários que seguimos em relação ao jogo, mas no entanto nota-se uma diferença muito grande da primeira parte para a segunda parte, certamente destas indicações muito fortes para que o jogo fosse acertado, sobretudo em termos defensivos. Na segunda parte, uma grande diferença em termos defensivos. É assim, o intervalo serve, vale o que vale, não é? Isto é tudo uma questão também muito da cabeça dos jogadores, como é evidente, não é? E na minha opinião eles entraram novamente um bocado receosos, e na segunda parte libertaram-se, não foi por nada, eu não disse nada de especial, não inventei nada ao intervalo, não mudamos nada na nossa maneira de jogar, e isto sem dúvida nenhuma que o que mudou foi a atitude dos jogadores, a intensidade com que defendemos, a intensidade com que atacamos, e pronto, e quem deu a volta ao jogo foram os jogadores, não foi a minha palestra ao intervalo. Muito bem, e agora perspectivando um bocadinho daquilo que vem para a frente, uma recepção a Paços Manuel na próxima semana, a quarta vitória em perspectiva, é um jogo do nosso campeonato, um jogo que temos que vencer, e contamos mais uma vez com o público aqui a apoiar-nos como hoje. Sim, se nós ganharmos para a próxima semana, que temos que ganhar, é um jogo em casa, como eu sempre referi, nós em casa temos a obrigação de ganhar, e é a quarta vitória consecutiva, a mim não me interessa se são consecutivas ou não, a mim interessa-me ganhar e chegar ao final e fazer as contas. É evidente que se ganharmos para a semana damos mais um saltinho na classificação, e eu disse aos meus jogadores ontem que estas vitórias contra concorrentes diretos não valem 3 pontos, valem 5, são 3 que nós ganhamos e 2 que eles perdem, e para a semana é mais um jogo que vale 5 pontos, e são mais 5 pontos que nós ganhamos se ganharmos para a semana. E queremos ter o pavilhão outra vez como esteve hoje, com mais gente ainda, se for possível, não é? Isso é a nossa luta todos os dias, é o nosso objetivo. Penso que as vitórias também trazem mais gente ao pavilhão, espero que sim. E hoje, a sua primeira parte, não tivemos ao nosso nível, mas na segunda parte acho que voltamos a exibir um handball de bom nível, com boa qualidade.